Olá a todos. Eu estou com essa cabeça aqui da LL, LL500 USB, e ocorre o seguinte: ela está sumindo o som. Mas eu já vi uma coisa aqui. Estou vendo uma coisa ali meio. Olha ali. Eu vim filmar aqui, que eu vim ligar a câmera. Olha esse capacitor. Olha aí, não tem digital nenhuma nele. Ele tá empoeirado, inclusive. Ó. Ele tá fora. O que que ele faz? Será que ele é capacitor do Twitter? Deixa eu ver. Se tiver outro igual, a gente vai pensar em alimentação. Quando chega um circuito assim, aí você olha. Você desenha, você tem na sua cabeça que é aquele esquema. Fonte. Realimentação negativa, escoamento de sinal. Aí você olha assim, logo você procura outro para ver se é um capacitor de filtro de duas tensões, mais e menos. Aí você não vê outro, aí você pensa, o que é que faz? Faz alimentação? Faz o bootstrap? O que é que ele faz? Assim que a gente vai pensando, a gente vai olhando. Porque o sintoma dela é que tá baixo o som. Ou um capacitor de acoplamento, mas ele tá muito gordinho para ser um capacitor de acoplamento de sinal. Vamos ver o que é isso, deixa eu ver aqui. 104 CNF. Ele pode ser um capacitor de... Olha lá como ele tá aqui. Agora que eu vou tocar nele. Vou tirar a poeira dele, ó. Ele não tá no circuito, ou tá? Ele tá no circuito, ó. Na verdade ele tá só empenado, mas ele tá no circuito, ele não tá sacando. Pensei que já tava resolvendo o problema. E agora ele tava mexido, eu pensava que era ele, ó. Caminho é mais longo, né? Ui, quase caiu meu teste. Caminho é mais longo. Eu tô ajeitando aqui a saída dele, que é pra poder acoplar o alto-falante pra apresentar o sintoma. Deixa eu ver aqui. Vocês viram lá o defeito daquele microfone? Eu até coloquei no Técnicas Eletrônicas que ele mimetiza. Ele mimetiza, ele se transforma pra gente não enxergar ele. Era só solda fria, mas enquanto a solução não existe, as possibilidades estão latentes e patentes ali. Esse aqui é o negativo. Qualquer coisa eu meto uma fita crepe aqui só pra isolar enquanto eu faço o reparo. Esse aqui é o vermelho. Pronto. Onde é que tá minha fita aqui? Uma fita crepe aqui. Só pra não ter problema. Aqui a gente tá pra solucionar problema, não para aumentá-los. Tá aí, ó. Vou colocar aqui no... O que acontece? Eu vou energizá-lo. Aquele fio ali é do terra, não tem nada a ver. Esse aqui é uma possibilidade. Sempre quando eu tiro assim, eu ligo na lâmpada e funcionei. Agora eu vou colocar um pendrive. Segurando aí. Não tá pegando nada aqui. Você consegue ver um chiadinho aí? E o pendrive não tá pegando.
microfone você vai pegar? Oi, oi. Oi, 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 oi. É, realmente tá baixo. Eu tô falando aqui, tá 50% e aqui tá no máximo, ó. Master está no máximo. Tá muito baixo. Vamos ver o que é isso. Aí nesse caso aqui a gente não sabe de nada, né? Vamos trabalhar aqui o mais e menos 15. Vamos ver se tem tensão de mais e menos 15. Vamos ver aqui, colocar no terra confiável. Terra confiável aqui seria do potenciômetro. Que ele está todo pintado. Quando ele está pintado, essa tinta às vezes não dá contato. Vamos ver se ele vai dar aí. Mais ou menos 15 você vê nos operacionais. Ali, ó, por exemplo, pino 8 é positivo, tensão positiva. Nós temos o que aqui? Que negócio é esse já? Pino 8. Tá, tô com 14 volts. E pino 4 tem que ter menos 14. Menos 14 volts. Então, eu sei que os operacionais estão alimentados. Não tem tensão baixa nos operacionais. Vamos ver a tensão na saída. Coletor da saída. Mais 47. Menos 47. Então, os transistores estão alimentados. Aqui é para ver se funciona, com tem alguma coisa quebrada. A partir de agora, querido, a gente começa a fazer coisa que a gente nem vai falar, que senão vai ficar falando. A gente vai testando, às vezes aleatoriamente a gente acha, às vezes batendo assim a gente encontra algum defeito. Fazer, vou que amplificação, ó. Ó, tá vendo a amplificação e boa, ó. O que que tá acontecendo para não funcionar? Será que é esse operacional aqui exclusivo que tá dando problema? Vamos ver aqui. Vamos ver se aqui, aquela situação, tem que ter tensão positiva aqui. Pino 8, tensão positiva. Tá. Pino 4, tensão negativa. Tá. Pinos intermediários, o ideal é 0 volts. mV. Pino intermediário tá amplificando. O que será que não tá? Será que é o potenciômetro que está quebrado? Deixa eu verificar isso. Eu tenho que ver se não tem solda fria aqui no conector, na entrada banana aqui, ó. Eu vou ter que tirar aqui para saber se tem solda fria. Tirar todo aqui, esse painel. Deixa eu lhe explicar. Eu tô com um potenciômetro de 10K fazendo a graduação aqui do nível de sinal do microfone. A maioria deles. Quase todos são 10K. Olha, no lugar, deixa eu pegar aqui, na saída do potenciômetro, que é o centro, olha, escute a zoada.
Tá bem alto o sinal. Entendeu? Aí aqui é o terra e o outro aqui é de onde vem o sinal. Eu tô interpretando, querido, que se... que esse 10K tá fazendo um loop, mandando o sinal todo pro terra, 10K. Pra essa informação confirmar, eu vou colocar aqui um de 50 ou 100K aqui pra ver o comportamento dele. Porque eu não tô vendo assim defeito, defeito mesmo, não tô vendo. Não estou vendo um defeito. Tudo tá alimentado, tudo onde é pra ter zero tem zero, onde é pra ter 1000 volts tem 1000 volts. Eu vou fazer isso... inicialmente, colocar um potenciômetro de 100K ou 50K. O que eu achar logo na frente eu vou colocar aqui. Olha só, querido. Oi, oi, atenção. Oi, atenção, oi. Mas estou de um potenciômetro de 100K que eu coloquei aqui, ó. O dado. Olha o fundo como tá. 100K. Aí ficou muito mais sensível. Agora é algo que tem que se entender. Tô com mau contato, deixa eu parar, deixa eu resolver o problema do mau contato aqui no Canon. Olha, tem alguma coisa que ainda não está resolvida aqui, olha. Veja só. É, antes, mesmo que aumentasse todo o volume, quando era o potenciômetro de 10K, ficava baixo. Porque a distância entre os dois polos aqui dele era pequena, era de 10K. E agora, ele só está dando alto, olha, quando fica bem no máximo. Ó. Aí a distância aumenta daqui para cá. Tem alguma coisa a ver com o ganho. Eu tenho que trabalhar essa realimentação desse integrado aqui. Alguma coisa não está certa. Porque só está pegando no máximo é quando 100K. Daqui para cá é uma boa distância. Aí o sinal pode se fazer e ser enviado para ser amplificado. Agora, por exemplo, aqui, ó, vou baixar aqui. Ó, 70%. Ó, sumiu. Muito baixinho. Continuar estudando. Oi, oi, atenção. Oi, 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 atenção. Oi, oi, atenção. Bom, o que é que eu fiz? Eu diminuí a realimentação negativa do operacional. Originalmente é um resistor de 39K. Eu adicionei mais 27. Ele ficou mais sensível. Oi, oi. Isso aqui tá direto no microfone. Então eu vou deixar assim, olha. Esse canal aqui, esse volume, potenciômetro, ele controla essas duas entradas aqui, ó. E esse aqui controla essas duas entradas. Eu vou deixar esse aqui mais sensível, tá? E esse aqui, que é feito pelo outro amplificador operacional do meu CI, vai ficar do mesmo jeito, olha. Cadê? O original dele aqui, ó. 39K. Era 39K pra cá, eu coloquei mais 27K. Mas que isso eu não tô vendo aqui coisa que fazer aqui não. Eu devolvi o potenciômetro de 10K, olha. Porque o de 100K tava só muito lá na extremidade para poder. Ainda vou estudar isso, querido, porque eu resolvi o problema, mas eu ainda vou estudar isso. Que faz isso? Que eu não encontrei peças alteradas, resistores alterados. E também não sei se é esse tipo de microfone que ela usa, né? Realmente tava baixo a parte do microfone. A parte do, por exemplo, aqui de música, de pendrive, ela tava tocando até bom termo. Vamos ver aqui, colocar. Aí dá problema aqui isso. É um negócio de querer mostrar pra vocês que dá nisso. Vou baixar aqui que tá na lâmpada, tá? Eu vou deixar assim, querido. Mas que isso eu não tô encontrando nenhum tipo de problema. O microfone bem baixo mesmo, tá aqui a alteração, olha. Se o cliente chegar aí pra você, alguém chegar, olha, a minha LL tá muito baixa, você aumenta o resistor de realimentação, tá? Pois é ele que determina o quanto de sinal invertido vai ser amplificado pelo mesmo amplificador, olha. No caso aqui, o original é 39K, eu adicionei mais 27. Resolveu. Deixa eu ver se vai apresentar mais algum tipo de problema, vou deixar ela funcionando aqui. Olha só, além do que você viu fazer e vou deixar desse jeito, eu tô com duas situações agora. Ela pode usar esse aqui para um microfone menos sensível, com menos intensidade de sinal. Aqui, ó.
demais. Oi, oi. Oi. Tá? E, olha, marque aí a posição dos potenciômetros, tá? E esse aqui é o outro. Oi, oi, oi. Tá? Vou deixar assim. O que é que eu fiz mais além do que você viu para aumentar a sensibilidade, que tá realmente muito baixo o microfone, não sei qual são os microfones que eles utilizam lá. Eu ressoldei, tá? Fiz uma ressoldagem completa aqui, esse tipo de defeito assim de sumir o som. Que eu identifiquei mesmo é que o microfone tá muito baixo. Até fiz a tentativa de trocar o potenciômetro para ver se aumentava a distância entre sinal e terra, mas viu, deu o problema que você viu. Agora, o defeito em si, olha, eu apertei aqui sem querer no pause dele. Não vai apresentar mais, tá? Quando a caixa é boa, ela dá um bom grave. Fechar o aparelho. Na verdade já está fechado, né? Entregar para o cliente. Esquenta bem o dissipador. Boa sorte.